Portanto, devemos ir para o sul. Olha aqui. Há pegadas nas eras. Parecem dois pés de mulher. Mas a moeda... O dinheiro não compra tudo, sabia? Fazer as coisas por si mesmo tem o seu valor. Como ordenhar as vacas ou caçar a sua própria comida. Ah, ridículo. Qual é a graça de ficar com bolhas, calos e com a calça toda amassada? Olha, eu vou te mostrar. É assim que se caça. Na mosca. Agora é sua vez. Pronto. Não acha que tem o seu valor? Ai, o que vamos fazer agora? Só podemos ir para um lugar. Que é? Para o baile. Tenho que dançar com Siegfried de novo para quebrar o feitiço do Rothbart. A única coisa que pode quebrar o feitiço é o amor verdadeiro. Você só dançou com ele uma vez. É, mas tinha mágica no ar. Você não sentiu? É, tinha sim, daquele bruxo. E agora nós somos cisnes. Então, temos que chegar ao baile antes que a Odile faça o príncipe dizer que a ama. Ai, vai ser uma longa caminhada com essas patinhas. Ah, você esqueceu que temos isso? Não deve ser tão difícil assim. Eu estou voando! Isso é incrível! Experimenta, Hayley! Ah, é claro, não deve ser tão difícil. Agora eu sou um cisne, devo poder voar. Tá bom, eu não consigo. Continue tentando. Também é o meu nome. Toda vez que eu saio, as pessoas gritam. Lá vai Don Jacob Jingleheimer Schmidt. Da, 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 da. Mais baixinho agora. John Jacob G. Não, eu quis dizer para não assustar os pássaros. Olhe. Ah, o lugar é perfeito para descansar. Bom, olha quem finalmente apareceu. Ei, são os cantores do casamento. Ah, eles trouxeram comida. Cuidado. Psiu, somos só pássaros, lembra? Ah, olha que deliciosos cisnes. Ah, deliciosos? Ora, seu... Hayley! Vou levar alguns pra Gisele. Permita-me. Voa, Hayley, voa! Puxa vida! Você conseguiu! Eu voei! Eu voei! Consegui! Fantástico! Faltaram uns 6 metros e agora eles foram embora. Acho difícil esse tipo de garota gostar de uma proposta assim. Case-se comigo e tome aqui esse pássaro morto. Você vai parecer um cão de caça. A carne desse pássaro dá pra uma semana e tem